Hoje vamos apresentar um caso de um cliente que apresenta ruídos no ouvido, estalos no caso, e ele foi a um médico, a um otorrino. O otorrino diagnosticou ele com um problema muscular do ouvido e propôs uma possível solução que seria uma intervenção cirúrgica, onde uma incisão seria feita em uma musculatura do ouvido para soltar o mecanismo do ouvido interno, caso esses ruídos o incomodassem, né? Então ele buscou um outro tratamento para ter uma outra opinião e saber se existe uma possibilidade de uma intervenção não cirúrgica, e o resultado está sendo muito bom. Então a gente está apresentando esse caso aqui para vocês. A gente vai utilizar acupuntura e terapia manual para soltar toda a região do rosto, da mandíbula, porque ele apresenta também bruxismo e muita tensão na região da mandíbula. Então, técnicas para soltar toda a musculatura ao redor do ouvido, da mandíbula. A gente vai usar conceitos, técnicas que envolvem os meridianos miofaciais, os meridianos de tendão, conhecidos como Jing na medicina chinesa. E a gente fez toda uma anamnese, né? Ele sofre de dores musculares crônicas, que são considerados como síndrome B, síndrome de dor miofacial na medicina chinesa. E nesse caso a gente chegou à conclusão de que, através da anamnese, de que é um caso de síndrome B causada por friagem, né? Por quê? Porque essas dores musculares, elas se agravam no inverno, elas são aliviadas na presença de aplicação de calor. O cliente apresenta um batimento cardíaco mais baixo, abaixo de 60 batimentos por minuto, e a coloração da língua dele é mais pálida, com um sabugo esbranquiçado. E a gente também faz o diagnóstico, né? Parte da anamnese é o diagnóstico do pulso e da língua, tá? Mas aqui a gente vai mostrar só o tratamento externo ou das estruturas físicas. A gente vai falar dos pontos ao redor do ouvido, os pontos da mandíbula. A gente vai mostrar a liberação do meridiano miofacial da mandíbula e do ouvido através da manipulação do esternocleidomastoideo e do músculo platisma, que vem até o peito, né? Então, todo o tecido é conectado e a gente trata estruturas distais para ter um resultado no local que a gente quer, tá? Então, vamos prosseguir e mostrar essas técnicas agora. Então, primeiramente, a gente faz a soltura do ponto da vesícula biliar 21, localizado bem no trapézio superior aqui. É um ponto que, quando tem muita tensão, muitas pessoas seguram a tensão no ombro, né, no trapézio. Quando ele está bloqueado com tensão, causa o chi, ou energia, que a gente chama, né, ficar presa na região da cabeça e não descer. Então a tensão causa tensão muscular para acumular na região da cabeça. Então a gente começa liberando esse ponto, né? Depois a gente faz uma abordagem mais localizada. Tem o ponto estômago 7, que esse aqui a gente procura nessa região aqui. Logo abaixo do arco zigomático. A gente pede pro cliente abrir a boca, pode abrir. Aí o processo condilar da mandíbula, você vai sentir ele deslocar para frente, ele pode fechar a boca novamente. A gente insere a agulha aqui e a gente libera o pterigóide lateral, que é uma musculatura que estabiliza a mandíbula. Outro ponto que a gente vai utilizar é o intestino delgado 19. O nome dele em mandarim é Palácio da Audição, né? Então a gente pede pro cliente abrir a boca mais uma vez. O processo condilar da mandíbula vai deslocar anteriormente e aí vai aparecer uma abertura aqui, bem nessa região.
Um outro ponto que a gente faz utilizando a acupuntura é o triplo aquecedor 17, atrás da mandíbula, abaixo do ouvido. Então esses pontos vão promover a circulação, liberação da musculatura local, né? Em relação à terapia manual, a gente usa os meridianos miofaciais ou Jin, meridianos de tendão, né? Então, nesse caso da mandíbula seria o meridiano do estômago, que passa pelo peito, sobe pelo esternocleidomastoide e vem para a região da mandíbula. Então a gente começa a fazer a liberação aqui. E já dá para sentir o tecido que conecta com o ouvido começar a abrir, né? Com delicadeza, né? A gente pode liberar a musculatura do peito também, que ela possui uma conexão aqui, né? Dá pra ver puxando no pescoço, aqui, ó. Então a gente libera essa região aqui. E também fazemos uma liberação localizada abaixo da mandíbula no músculo pterigóide médio, né? Bem nessa região aqui. Em relação ao posicionamento da língua, a gente recomenda que a língua seja posicionada no céu da boca, de maneira relaxada, para ela formar uma sucção, como se fosse uma ventosa. Então o céu da boca está nessa posição aqui. A gente pede para o cliente encostar a língua, fazer como se fosse uma sucção e depois relaxar toda a língua e relaxar a mandíbula. Pode abrir um espaço bem pequeno entre os dentes, e essa daí é considerada uma postura anatômica natural, né? Que muitas pessoas esqueceram dessa postura e mantém a língua separada do céu da boca, mas isso daí reduz muito a tensão na região do rosto, tá? Então, para resumir, a gente faz o tratamento externo e um tratamento interno. O tratamento externo consiste em acupuntura, terapia manual e reposicionamento da língua para reduzir a tensão na região da mandíbula. O tratamento interno consiste em alteração de estilo de vida, alteração de dieta, poucas alterações, né, para ter uma dieta um pouco mais termogênica, com alimentos que aquecem mais e promovem uma melhor circulação da musculatura, especialmente quando o tempo está frio, né, e a possibilidade de utilizar fitoterápicos para essas condições musculares mais sistêmicas que aparecem no corpo todo. Existe a possibilidade de utilizar fórmulas fitoterápicas, como por exemplo a decocção de Angélica pubescentes e de Taxilo, ou decocção do Ró de Shen, né? Mas essa foi uma introdução de um estudo de caso. Vamos introduzir mais no futuro, para ajudar tanto terapeutas que trabalham com medicina chinesa a aprender a abordar essas situações, como o público em geral entender como que se faz uma abordagem com pensamento clínico em condições diversas, tá? Então, se você gostou do vídeo, deixa aquele like, compartilhe, inscreva-se e até a próxima.